Cerveja e picles é uma combinação perfeita, muito conhecida dos brasileiros. Mas você já imaginou comer picles empanado e frito? Pois é, eu viajei ao Texas agora e lá eu tive a oportunidade de ir num sport bar. Tava tomando cerveja, pedi alguma coisa para acompanhar a cerveja, a garçonete falou: "Você já provou o nosso picles empanado?" Eu falei: "Picles empanado? Meu Deus, existe isso?" Existe e é gostoso demais. E hoje eu vou ensinar para você aqui no BBQ em Casa. Vamos lá? Para fazer esse petisco, você precisa comprar picles do maior, do mais grosso. E aqui é o seguinte, a gente vai precisar cortar ele na diagonal, deixando uma fatia grossa, mais ou menos assim, ó. A gente quer que ele fique grossinho e ele tem que ser na diagonal para ele ter mais área. Então, ó, só cortar o picles assim. Essa é a grossura padrão que a gente precisa para fazer o picles frito. E agora que o picles já está fatiado, vou pegar aqui uma outra tigelinha, eu vou quebrar 2 ovos e vamos bater naquele pontinho de omelete tradicional mesmo. Agora que eu já bati o ovo, eu vou começar a esquentar o óleo também, porque a gente precisa deixar o óleo quente para conseguir fritar bem ele, tá? O óleo quente faz com que ele não absorva muita gordura, que ele fique mais crocante. Então vamos esquentar lá. Eu vou pegar minha farinha de trigo, vou temperar ela com um pouquinho de sal, só sal mesmo. Vou misturar e agora é só empanar. Vamos pegar o picles, colocar na farinha. Bate o excesso do sal. Vamos passar ela no ovo. Passou ele no ovo, a gente entra agora com esse carinha aqui, ó, a farinha de rosca, que é o que vai dar aquela crocância extra pro nosso empanado. Ó, e aqui já tá pronto. Aqui é bem rapidinho, tá, gente? É só dourar. Para acompanhar o picles, eu vou fazer uma maionese apimentada. Então, ó, vou pegar aqui um pouquinho de maionese. Vamos acrescentar aqui, ó, molho de pimenta, uma boa quantidade. Um pouquinho de mostarda também, cai muito bem. Um pouquinho de orégano. Vou colocar uma pitadinha de sal. Agora vamos mexer tudo isso aqui, ó. Então é isso, finalmente chegou a hora de provar essa belezinha, mas eu quero pedir para você se inscrever, comenta, deixa o like, compartilha para todos os seus amigos, manda no WhatsApp para todo mundo, tira um print, manda pro grupo, manda pra família, para todo mundo. Agora dá licença porque finalmente chegou a hora de comer. Eu vou me despedindo e até a próxima. Então ó, vamos pegar aqui esse picles, maravilhoso, crocante, passar nessa maionese apimentada. É ridículo como isso aqui é bom, cara. Ridículo.